Oi, pessoal, sejam bem-vindos. Estamos começando mais um Seu Astral. Patrícia Varo com a gente. Patrícia, seja bem-vinda. Obrigada. Como a Patrícia prometeu, num tempinho recente atrás, ela viria aqui para falar sobre encaminhamento de abortados de Isso. acordo com a mesa quântica estelar. Primeira coisa, Paty, o que que a mesa que você opera, que é essa mesa aqui, eu gosto sempre de mostrar para o Sim. pessoal. A mesa quântica, o que ela pode ajudar uma mulher ou uma família com relação a abortos? Então vamos conversar, porque esse assunto é um assunto polêmico, né? A gente Sim. tem que ir devagarzinho. Primeiro de tudo, independente da religião, independente da postura política, quando a gente faz encaminhamento de abortado, a gente está cuidando da parte espiritual. Sim. Primeira coisa que tem que ficar muito claro, né? Uhum. Não envolve política, não envolve comportamento, não envolve credo, nada disso. A gente vai olhar para o lado espiritual do assunto, Tá, tá? que depois que ele aconteceu também. Depois que ele aconteceu também. Então, na verdade, tem por objetivo conscientizar as pessoas disso, que existe uma visão espiritual quando a gente fala em abortado, e encaminhar esse abortado. Quando não tem esse encaminhamento, o que pode acontecer, numa família onde os abortados não foram tratados espiritualmente? Todo abortado ele se torna um obsessor. Todo. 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 Por mais que você fale assim para mim, Paty, mas um aborto natural, sim. Espontâneo, né? Espontâneo, sim. E aí eu vou te explicar por que que acontece isso. Vamos começar com o espontâneo? Vamos Então lá. vamos lá. Num aborto espontâneo, o que que acontece quando a gente olha isso pelo lado espiritual? Bom, primeira informação. Leva 72 horas após a concepção para esse espírito começar a diminuir de tamanho e se condensar no útero da mãe. Tá. Só que nesse período, o que que acontece? Ele começa a ter lembranças muito claras, muito fortes das últimas encarnações. Claro que o nosso relacionamento familiar, conjugal e etc., ele começou há muito tempo atrás, né? Os nossos relacionamentos não são dessa vida, a gente vem trazendo isso há algum tempo. E o mesmo acontece num contexto familiar. Então, aquela criança, aquele ser, quando começa a diminuir de tamanho, ele começa a lembrar de tudo que ele passou com aquela família. E por mais que vamos imaginar que houveram alguns acordos para uma nova encarnação, ele desiste. Porque ele não aguenta. Ele acha que tudo que ele viveu no passado vai se repetir Ou novamente. seja, ele fez um compromisso com a divindade Exato. de reencarnar, e quando vai chegando o momento dele assumir esse compromisso, ele meio que se arrepende. Meio que não, né? Não, ele Ele se se arrepende, porque arrepende. ele diz assim: eu não vou aguentar. Eu não vou aguentar essa família que vem me matar. Por exemplo, né? Que vem me matando há não sei quanto tempo, que ocasionou tantos traumas, que, enfim. Tantos desencontros e Exato, problemas. exato. E aí ele não aguenta e desiste da encarnação. Por isso que ocorrem abortos espontâneos. Só que quando ele desiste da encarnação, o que que ele faz? Ele culpa os pais pelo ocorrido no passado. Por isso que ele se torna um obsessor daquela família. Entendi, Patrícia. Tá? Mesmo que seja um aborto, assim, que a mãe de repente acha que teve um problema durante a gravidez e que, enfim, sempre é Sempre um é uma desistência. arrependimento Exato, é do uma abortado. desistência. Exato, é uma desistência. Porque ele acha que não vai aguentar, né? Ah, eu me comprometi em aguentar, mas na hora que vai chegando o momento, ele tem as lembranças muito fortes, a dor retorna, todos os processos que ele viveu no passado, e aí ele abre mão. Ou você disse que todos os abortados, quando não tratados espiritualmente ou encaminhados, como é a proposta da mesa quântica, esses abortados também podem ser aqueles abortos provocados. Sim. E aí a gente parte para um outro segmento que é o do aborto provocado. Tá. E ali é claro, né? Primeiro a gente tira a chance de um espírito encarnar. E isso já faz com que a gente tenha um comprometimento espiritual muito grande. E a segunda parte é cometer um assassinato. Você está tirando uma vida. É, independente do um mês, dois de gestação, o que seja, aquele espírito já está acoplado Mas isso que à você está mãe. falando, desculpa te interromper, mais uma vez, porque a gente sabe que hoje em dia a internet tudo vai virando um problema, vai virando uma discussão sem fundamento, muitas vezes. A gente está falando aqui de uma questão espiritual. Exato. Para a linha espiritual que a Patrícia segue, que a Patrícia acredita, que ela ajuda as pessoas,
um aborto é um assassinato. Sim. Quando ele é provocado. Sim, porque as pessoas falam assim, não, mas o corpo é meu, o útero é meu. Quando a gente olha pelo lado espiritual, o corpo ele é um veículo emprestado. Tá. Para que a gente cumpra algumas missões, alguns objetivos numa encarnação. Uhum. E quando a gente passar para a erraticidade, quando a gente desencarnar, a gente vai prestar conta. Sim. Do que eu fiz, inclusive, com o meu corpo. Então, a visão ela é puramente espiritual. E aí, tá? A gente não está entrando no mérito político, social, exatamente, né? Porque a gente sabe que tem uma linha de pensamento que fundamenta muito o aborto, que defende o direito da mulher. Livre-arbítrio sempre, né? Sim. É o que eu sempre digo. Sempre. Então, se você não concorda com o que a gente está falando com esse vídeo, você pode parar de assistir e assistir um outro vídeo nosso aqui no canal, né? Mas a gente é democrático aqui. Se a Patrícia não fosse a favor disso, fosse a favor de outra coisa, a gente iria ouvi-la da mesma forma. Sim. E, bom, da mesma... Então, vira um obsessor. Vira um obsessor. Da mesma forma que um aborto espontâneo. Só que, quando a gente fala em virar um obsessor da família, o que que acontece? A gente percebe, isso as histórias se repetem muito. Por exemplo, mães que, num primeiro momento, ocasionou de fazer um aborto e, de repente, agora, num outro momento de vida, ela quer engravidar. Tá com um parceiro diferente, tem uma outra situação familiar e aí essa mãe não consegue. Uhum. Né? Ela tenta várias vezes, passa por inseminações, eu tenho vários casos e não evolui. Então, quando a gente faz o encaminhamento, em seguida, a tendência é essa mulher conseguir engravidar e não só isso. Né? Quando existe um obsessor familiar tão sério, porque é um dos piores obsessores que a gente lida, que é o do abortado, uhum, a estrutura familiar ela se rompe. Então a gente começa a ter e ver vários problemas que vão se repetindo. Na parte financeira nada dá certo, uhum, saúde sempre tem um probleminha ou outro, confusões familiares. Saúde debilitada, né? Sim. Então tudo fica... Nebuloso. Nebuloso e amarrado, a sensação que dá é essa. Tá amarrado, não consegue andar, não consegue fluir. E aí, quando a gente faz esse tratamento, além, é claro, de estar auxiliando esse espírito, a gente consegue também auxiliar o familiar. Sabe, Paty, em alguns tratamentos de terapias integrativas, nas constelações, inclusive, familiares, e também no seu trabalho, eu tô percebendo isso, essa questão do aborto, ela precisa ser tratada. Sim. Porque isso atrapalha todo o sistema. Sim. E muitas mulheres abortam e não sabem. O que acontece quando existe um abortado? A principal função é a inclusão familiar. Uhum. É incluir esse espírito na família. Isso tanto é um princípio da constelação também. Tanto é que, quando a gente vai fazer a mesa, a primeira coisa que a gente faz é batizar essa criança. Que lindo! Sim, você dá um nome. A gente dá um nome. A mãe escolhe o nome, aí a gente sempre pergunta, olha, você sente se era energia de menino ou menina? A mãe vai dizer, se ela não sente, a gente vai escolher um nome neutro, uhum, que serve para os dois. Sobrenome do pai, se for possível, da mãe. E a gente inclui esse ser na família. Que lindo. E a partir daí a gente consegue fazer tudo. Que é uma forma também de honrar, né, esse espírito. Sim, sim, sim. Uma forma de honrar e dizer para ele, olha, você pertence a uma família. Uhum. Por mais que... seja um assunto velado, porque ainda é, né? Uhum. Muitas mães me procuram e, assim, é algo tão escondido que, pra gente fazer um encaminhamento, eu preciso pelo menos de uma data aproximada do ano. E ela olha assim pra mim e fala, eu não lembro. Porque foi totalmente apagado. Uhum. Né? Existe até como uma autoproteção, né? Exato. E aí a gente começa a conversar, e aí começa a voltar tudo o que aconteceu. E a mãe consegue se lembrar aproximadamente, pelo menos o ano, pra gente conseguir fazer. Então, existe sim. Acho que o principal dessa técnica é incluir esse ser na família. E é um tratamento que demora? É uma única Não, sessão? Olha, para você ter uma ideia, a gente consegue fazer um encaminhamento muito rápido, não leva mais do que meia hora. Tá. É uma mesa que a gente abre, só que é diferente. Não tem interpretação das ferramentas, tá, como na mesa quântica estelar normal. Então, o que que acontece é um pedido de perdão para esse ser da mãe que está presente. Eu tenho alguns casos muito bonitos de encaminhamento que os pais vêm fazer juntos, a mãe e o pai. Tá. E ali é muito bonito. Tenho casos de pais que vêm encaminhar porque perdeu o contato com a mãe, enfim. E tem casos de mães, né, que também vêm. Então, naquele momento, a mãe conversa com essa criança mentalmente, pedindo perdão por tudo que aconteceu. Eu também, do lado de cá, e todas as pessoas que têm esse propósito, que eu tenho vários professores que fazem encaminhamento, a gente entende que isso não começou aqui. Uhum. Né? Quem se predispõe a fazer esse trabalho, a gente tem
alguns débitos, algumas coisas que a gente traz de outras vidas. Então, a gente também se propõe a pedir perdão para essa criança, por não ter chegado antes, por, sabe, perdão por algo que tenha acontecido no passado. E dessa forma, a gente conta também com toda uma equipe espiritual para nos auxiliar. Claro. Agora, você está falando que o pai e a mãe, ou só o pai ou só a mãe, podem vir fazer o encaminhamento de abortados. Se de repente um irmão sabe que teve um irmão abortado e não a mãe dá. E o pai teve resistência, esse irmão não pode fazer nada. Não pode, tá? Isso tem que ser através da mãe ou do pai. E se, agora não é te colocando na parede, mas é entendendo como que a gente poderia buscar solução para isso. Se na minha família, de repente, tem um irmão que foi abortado, mas meu pai e minha mãe já morreram, então eu não tenho o que fazer? A gente pode, por exemplo, fazer uma mesa pro desencarnado, tá? Se for possível, dentro de algumas regras que a gente tem na mesa, porque isso é muito vinculado a pai e mãe. Entendi. Tá? Então, o encaminhamento do abortado é só pai e mãe. Sim, só irmão, pai e mãe. Tio, avô, padrinho. Filhos, muitas vezes, né, que sabem que a avó fez, tinha vários, não tem o que fazer, tá? Tá. Nesse sentido de encaminhar, não. E, Patrícia, é uma única sessão ou tem um tratamento? Não, é assim. Na verdade, é uma única sessão para a gente conseguir encaminhar. No aborto espontâneo, uma única sessão é o suficiente. Quando o aborto é provocado, raras vezes pode acontecer da gente ter que repetir esse processo. Uhum. E aí eu informo na conclusão da mesa. Mas, normalmente, uma sessão é o suficiente. Patrícia atende em São Paulo. Ou em que região que você atende? Zona Norte. E outra coisa, tá? Sim. Esse atendimento, ele é presencial. Presencial, não tem como fazer à distância. Sim. Então, se você quiser fazer um encaminhamento de abortados aí para sua família, se você é pai ou mãe, como ela explicou agora há pouco, ou encaminhamento de abortados especificamente, é um trabalho gratuito. Isso. Outros tratamentos que a mesa quântica faz, esses atendimentos são pagos, são um investimento de energia e um investimento financeiro que a pessoa precisa fazer. Exatamente. E aí a Patrícia, nesses casos que não são do encaminhamento de abortado, ela atende também através de WhatsApp e Skype. Isso, isso. Porque isso. Dá pra fazer à distância. Dá. Então muita gente, por exemplo, de outros estados, né? Ai, pá, como que eu faço? Eu quero fazer encaminhamento. Olha, eu tenho professores em vários lugares do Brasil. Uhum. Então eu vou te falar, olha, eu tenho ali tal cidade, vê se fica mais perto de você, pra gente conseguir conciliar e a pessoa ir presencialmente, na presencial, até algum professor que faça esse encaminhamento. Você também dá cursos da Mesa Quântica Estelar? Sim, cursos da Mesa Quântica Estelar, para operador, para professor também. Quando a pessoa se torna professora da técnica, ela tem a opção de participar desse projeto. Ela recebe todo o treinamento para fazer o encaminhamento de abortado. Isso só no curso avançado? Só no avançado. Tá bom. Tá? E se você quiser entrar em contato com a Patrícia, Instagram? @ Patrícia Valo Terapias. Então você pode seguir lá no Instagram, mas aqui na descrição do vídeo tem todos os contatos da Patrícia. Tem o site, tem o telefone, tem o WhatsApp, para você entrar em contato com ela e fazer a sua consulta, a sua sessão com a Mesa Quântica Estelar. Ficou interessado nesse assunto? Tem mais vídeos da Patrícia aqui no canal, é só você procurar. Recentemente ela veio, deu uma aula a respeito da mesa quântica e o que ela pode ajudar você a viver melhor e ter mais harmonia, né? Sim, isso é o principal, né? Como você mesmo diz, o objetivo da mesa é harmonizar e curar. É harmonizar, exatamente. Obrigado, Paty, mais uma vez. Eu que agradeço a oportunidade. E espero que ao longo desse ano você venha muito. Ah, eu venho com certeza. Um beijo pra vocês. Se você ainda não é assinante do canal, deixe seu like, seu comentário, compartilhe o vídeo e me siga lá nas redes sociais, Instagram @André Mantovani. Beijo, pessoal.